Oi, gente, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui na Renner do JK, que eu sei que vocês amam. Estou com uma companhia hoje, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Então bora lá, vem comigo assistir esse vídeo. Diga oi! Não aguentei com o Di. Oi! Gio está aqui, nós vamos fazer conteúdos. Né? Mas tá meio difícil de novidade, né, gente? Não podemos... Ó, aquela blusinha rosa tá bonita. Tá bonita. Será que tem tamanho? Não, eu acho que pior que não tem tamanho. Nunca tem Gigi. Tamanho. Uma M. E essa calça é bonita também. Ó, gente. Que até esse conjunto. Entrou esse conjunto aqui lá na Paulista. Eu não gravei achando que até aqui, que é desmembrar, né? Tem dele preto e verde. O verde tá incrível. Não tem, tem blusa, não tem a calça. Ai, aquela calça preta, tem aí? Será? Qual? Deixa eu mostrar. Sim. Aquela que você falou é... Aqui, gente, olha. É essa calça aqui. Deixa eu mostrar pra vocês a entrada. A loja está fechada, quer dizer, tá aberta, mas tá, o shopping tá fechado. Ó, que lindo. Estamos indo muito neutro, né, gente? Vai ter neutro pra caramba. Esse look tá lindo. Esse eu já tenho, já mostrei pra vocês. Olha essa calça, gente. Se ela não tá perfeita. Deixa eu mostrar aqui. Tá muito ruim de iluminação aqui, né, hoje. Ó, olha que bonito. Depois eu vou mostrar pra vocês no corpo, tá? Eu vou ver se eu consigo achar aqui. Ela deve estar por aqui. Que eu espero que esteja. Espero que tenha meu tamanho. Tem uma, gente. Tem uma. E é 40. Eu vou pegar, né? Que eu acho que essa 40 acho que vai dar bom. Não tem quase novidade, gente. Mas a gente vai fazer o melhor pra vocês. Ó, essa calça aqui. Eu acho que eu já mostrei pra vocês. Essa blusa tá bem bonita, hein? Vamos ver se tem aqui. Porque eu acho que não tem. Aqui tem um vestidinho. Gente, tá difícil, hein? Ah, olha que bonitinho esse. Esse eu não experimentei ainda pra vocês. Eu acho que eu vou fazer. Esse você já usou esse, né? Já. Ele é gracinha. É, fofo, né? Ixi, só tem tamanho grande? Não, tem um. Ai, pegar. Esse aqui tá 199. E vamos para o primeiro look. Eu achei aqui uma blusa de uma alça só, que eu sei que vocês piram. E, gente, essa tá linda. Só que essa não é tricô, essa é caneladinha, tá? Uma malha canelada. Eu tô de sutiã, tomara que caia por baixo. Então ficou super legal. Inclusive, eu queria todas as cores, que eu amo blusa assim. Eu acho que fica elegante o look, tá? Poderia ser uma regata básica, mas ela dá um tchan, né? Essa assimetria da blusa dá um tchan no visual. Eu gosto bastante. Coloquei essa calça da Marfino. Essa é tamanho P, tá? A blusa. Coloquei essa calça da Marfino de viscose. Bem interessante. Lembra aquelas calças de pijama? Calça de pijama, eu amo. Confortável. Bem estilosa. Dá aqui pra jogar um tênisinho também e fica bem legal. Só que aqui no caso, o que que eu fiz? Como eu tô com essa blusa que remete mais à elegância, né? Eu coloquei uma sandália mule. Cor da pele, que eu gosto bastante, tá? Pra dar uma alongada na silhueta. Poderia ser uma preta também, mas eu gostei dessa aqui. Olha o salto dela, gente. Que legal. Achei bem interessante esse salto. E a bolsa preta, eu tenho uma dessa branca que eu não desgrudo, gente. Ela é maravilhosa, ela cabe muita coisa. Só que ela não é aquela bolsa gigante, né? É uma bolsa de média pra grande. E eu gosto bastante. Eu achei que o look ficou bem bonito. Se jogar um blazer aqui, fica bem legal também. Deixa eu mostrar as costas. Ó como fica linda essa blusa, gente. Ah, e atrás a calça tem elástico. Olha, gente, vamos hoje fazer um milagre aqui, porque tem pouca novidade, mas os looks que a gente tá montando estão muito bonitos. Então, fiquem aí no vídeo, tá? E não esqueçam de usar o cupom Aline App, que ele tá com desconto. A mecânica muda, gente. Só coloca Aline App que vai dar certo, tá? Bora lá pro próximo. Gente, bora pra Dona Gio. Fale do seu look. Ó, essa calça perfeita, maravilhosa, muito parecida com a da Zara. Ela, gente, eu vou contar um segredo, ela gosta da Zara, tá? Gente, eu amo. E essa calça daqui, quando eu era advogada, eu usava todo dia. Tinha uma de cada cor dessa calça. É linda. Porque ela realmente, a calça de alfaiataria, fica bom com tudo pra vida. Só que, já dando um adendo, só tinha 36 e ela ficou justa. Calça de alfaiataria não é pra ser justa assim, tá, gente? Dá pra ver nitidamente que está apertada. Mas vestiu bonita, vai. Tá bonita. Mas tá bem. Você pegaria 38, tá. Só pra avisar. Eu acho que ela tá com a forma um pouco pequena. Uhum. Eu sou alta e eu gostei do comprimento. É. Mais baixinha, vai ficar mais certinho. Quanto você mede? 1,70. Eu tenho 1,63, tá? Só pra você saber a diferença, vou gente. Vou avisar. E essa blusinha foi a Aline que achou. Linda. Eu amei. Gente, é sério. Quanto que ela tá? Não sei. R$99,90. Uma blusa de tricô. É P, né? P. Não ficou transparente. Linda. Grossinha. Dá listra tá em alta, né? Super. E com blazer isso aqui, gente. Cara. Tá lindo. E aí, o que a gente fez? A gente colocou a bolsa preta pra ir com a listra preta. Porque preto a gente não pode colocar, tipo, se é fosse... Azul é azul?
Não é, não. Bom, gente, de longe parece preto. Não, o que, que eu ia falar? Se fosse só, se a blusa fosse só off-white, ia ficar estranho uma bolsa preta aí no meio desse look. Mas como tem as listras escuras, a gente, vamos falar escura, vai. Como tem as listras escuras, dá pra colocar a bolsa preta. E era a única opção que a gente tinha, então é essa. Já fica uma dica de look de trabalho confortável, né? Que eu coloquei um tênis. Tá lindo. Então, mesmo assim, ficou super elegante. Gente, esse tênis, quem não tem ainda, compra. Eu não sei por que a pessoa não tem, porque é o basicão da Renner. Eu já tive uns três. Eu também. Gente, é aquele tênis que você usa tanto, aí você dá, dispensa, passa pra frente e pega outro. É muito isso. E é isso. Ficou lindo. Gente, olha o look all black chiclos. Amei, viu? A Renner, assim, ela tem um ponto muito positivo em relação à alfaiataria. Eu acho sempre muito boa, né? Muito. O caimento da peça, o tecido. A qualidade. Olha essa calça. Nossa, tá linda. Que número calça você tá usando? Eu fiquei chocada, 36. Linda. Calça reta, assim, com a alfaiataria muito boa, hein, crepe. E a blusinha é uma que ficou bem certinha. A blusinha é uma que eu já tinha mostrado semana passada. Ela é fofa, né? É bom que dá pra usar assim, né? Pro trabalho e pro dia a dia também. Que é um tricô. E tricô sempre traz uma... Se fosse aquela blusa de uma alça só, se fosse de tricô, ia ser mais chique ainda, né? Porque sempre traz uma elegância. E o blazer básico, que vai com tudo. Básico. Tem que ter guarda-roupa, gente. Blazer preto, pra mim, é uma coisa indispensável. Quer dizer, preto talvez. Mas blazer tem que ter guarda-roupa. Mas ficou lindo. Amei. E agora eu gostei dessa sandália. Ela é baixinha, bem baixinha. E olha o detalhe do brilho. É lindo. E é fechado atrás. Eu amo. É. Que aí eu falo que a calça não entra atrás do pé. Ah. Adorei o look. Amei, gostei. Olha só, eu peguei a mesma blusinha da Dona Gio e fiz o look com uma calça preta. Só que essa calça preta é uma diferente. Ela não tinha o tamanho dela. Aliás, vocês viram lá no tour, né? Só tinha essa... 40, que ela ficou bem larga aqui na cintura pra mim. Bem larga, assim. Tipo, larga, né? E aqui no quadril eu acho que ela tá certinha. Porque eu acho que a 38 poderia ficar muito... Ó, aqui... É que essa perna, gente, é mais fina que a outra, tá? Então... eu acho que ela poderia dar um ajuste. E esse cinto, gente, só pra mostrar pra vocês, eu acho que daria pra ajustar nele. Era só fazer um furo a mais aqui e apertar. Ou usar um outro cinto. Porque aí eu acho que daria... Deixa eu clarear aqui pra vocês verem. Ó, daria tranquilamente. Lindo esse detalhe. É uma calça de crepe, tá? Com bolso, 40. A blusa é a P. A blusa que a gente tava em dúvida se era azul. Mas vocês viram, ó. Se for azul, com preto tá tudo certo. Porque não dá pra ver. E eu coloquei a sandália no pé, nude. Porque essa calça, gente, ó, ela tá... Eu acho que ela já tá um pouco comprida, né? Do estilo que ela é, uma alfaiataria. Eu daria uma dobradinha. Acho que eu vou até dar uma dobrada e subir pra vocês verem como fica. E a bolsa preta também. Um look de trabalho super legal, ó. Bem bonitinho. Deixa eu mostrar as costas. E aí, as costas do look pra vocês. Gente, olha esse vestido. Dona Gio que pegou e eu roubei dela. Eu achei uma graça da Blue Steel. Esse é tamanho P. Bem confortável, bem a cara do verão essa cor. Eu acho muito bonita, né? É um azul Tiffany. Olha que lindo. É uma malha muito confortável. Tamanho... Eu falei tamanho P? Tamanho P? Eu gostei desse detalhe aqui, ó, desse babadinho. Eu adoro a alça fininha. Olha o detalhe da alça também, é tipo um trançadinho. Achei muito fofo. Compus, podia ter colocado rasteira, mas eu quis colocar um tênis pra vocês verem como fica. Eu acho que se o vestido fosse um pouquinho mais aqui, ó, eu acho que funcionaria mais. Ele tá um pouco me encurtando, porque ele é quase lá na... Ó, batendo na canela, ó. E aí tem o tênis. Então, se o pé tivesse com uma sandália, ele ia dar uma alongada. Mas aí, se você não se importa com isso, tudo bem. Uma jaquetinha jeans aqui ia ficar perfeita. E aí, eu coloquei essa baguete. Que não é um pão, mas é uma bolsa. Uma bolsa baguete branca aqui, ó. Pra complementar o look. Uma graça, né? Achei muito fofo. Vou mostrar as costas. Aí, ó, as costas do lookinho. Ai, que lindo. Olha esse look. Nossa, achei lindo esse vestido. Gostei. Gostei mesmo. Bem que, assim, sexy, né? Achei que ficou sobrando aqui. É, ficou mesmo. Eu dei uma franzidinha porque tava bem folgada. Esse é o P? É o P. É um tecido bengaline, é isso? É. É, eu não sou muito fã desse tecido. Mas é engraçado, eu acho que o contexto do vestido tá bonito. Sim. Porque você olhando assim, ele não parece, ser mesmo de material... Mas eu acho que isso ajudou a ele ficar mais estruturado também, né? Se fosse tecido mais molinho, ele não ficaria tão certinho, vamos dizer. Mas eu vou te falar, mesmo você achando, me incomodou largo, eu achei que você tá bonito. Não tá feio. Mas eu gostei, não dei nada. Achei que não ia gostar muito, mas coloquei no corpo, achei bem, bem elegante. Dá pra sair à noite num date aí. Com certeza. Tranquilamente. Inclusive aquela mesma sandalinha. Linda.
Gente, é sério, eu amo essas sandálias da Renner, pra quem não gosta de salto alto, porque assim, eu adoro um salto fino, mas eu passo muito perrengue, entendeu? Então, tipo, realmente eu uso pra ir pro restaurante, descer, comer e tirar. É chique, né? Mas é desconfortável. É desconfortável. Então, assim, você não quer passar perrengue. É uma sandália linda, eu achei esse brilhinho, deu um tchan, assim, ele realmente dá um destaque. Né? Eu amei. Você fala de usar salto... Meu, eu ia de escarpã fino, bico fino, salto fino trabalhar. E eu andava com louca, né? Louca. Hoje quando eu acho que eu não tenho. Eu trabalhava, eu ia com saltinhos. Não, e detalhe, eu ia almoçar e vinha no shopping gravar, ficava andando pra gravar, imagina. Quem é aí dessa época, comenta aí. Mas ficou lindo. Gostei, provado. E antes de mostrar o meu look e o da Geo, que são os últimos, se inscreve no canal, se for novo ou nova por aqui, deixa seu joinha no vídeo, compartilha com a sua amiga, vai lá me seguir no Instagram, é Aline Bosco. E, gente, não esquece de usar o cupom AlinePP no aplicativo ou site pra desconto. Sempre tá mudando, aí eu vou dar um toque pra vocês darem uma olhada na descrição e no primeiro comentário. Aliás, lá estão os links das peças, pra vocês verem qual a mecânica do cupom. Ou lá no meu Instagram direto, que lá é o primeiro lugar que eu coloco. E também nos meus grupos de WhatsApp e Telegram, que estão na descrição. Eu vou pro último look com o meu, né? Ainda tenho da Jo, com jeans, que eu amei. Camisa e calça jeans. Não tem como errar. Não tem como errar. Qualquer calça jeans, sem ser rasgada, né? E uma camisa, o look fica bonito. Essa calça aqui é uma wide leg, mais conhecida como calça de shopping. E eu tô usando a 38. É um jeans mais fininho, sabe? Não é aquele jeans muito grosso. E eu gostei bastante. E eu compus com essa camisa, gente, ela é uma cropped, tá? Tanto que aqui atrás, ó, tá até fora. Porque ela não dá pra colocar muito pra dentro, tá vendo? Deixei aberto aqui. Até abriria mais aqui, eu acho, pra trabalhar não dá. Mas bem que... Ó, assim, se você for sair, tá? Mas não pro trabalho, por favor. Ó, ficou mais estiloso, tá vendo? E isso aqui ajuda a alongar a silhueta, né? Coloquei esse cintinho aqui que a Jotia pegou. Achei bem bonitinho. Mas pode ser um cinto marrom. Aí você coloca uma bolsa marrom, fica bem legal também. Porque esse rosinha, gente, ele é meio básico, né? Ele é meio neutro, então eu gosto. Sandália no pé ou um escarpã. E essa sandália deu, ó. Essa calça não é tão comprida, estão vendo? E aí ela fez super às vezes. Pra não arrastar no chão. Deixa eu mostrar o look da Jo pra vocês. Olha a jaqueta. Gente, eu tenho essa jaqueta. Ela é perfeita. Gente, eu amei essa jaqueta. Não dei nada. É linda. Mas pegaria P. Esse aqui é PP. Ah, é porque não tinha P, eu acho. E eu sou bem larga aqui. Tô sentindo que tá incomodando, sabe? Eu adoro a jaqueta justa. Eu acho ela mais folgadinha, mais over. Achei muito apertada pra mim, mas eu achei ela linda. Eu não linda. Tenho essa. Eu tenho uma com gola e a gola me incomoda um pouco. Então eu gostei dessa que não tem. Ela é estilosa, ela é? Ela é estilosa. Eu tava fazendo look pra sair à noite e aí fiz uma... Essa opção. Essa calça de alfaiataria tá meio P, mas é um P que eu não tô entendendo. Porque eu uso 36. Foi pra fechar aqui, foi um parto. É, ela tá torta até. Tá, tem certeza que é P? Deve tá errado, deve ser PP. Pois é, porque eu não entendi nada. É. Mas o que eu gostei dela é que ela tem um lacinho na barra. Fofa. Achei fofo. É de crepe. É reta, assim, crepe. É. Achei que ia ficar um look mais chique pra sair à noite. Mas deu um pouco errado. Não, mas eu gostei, se for o tamanho o certo. Eu gostei, isso tá bom, mas só tá faltando o tamanho. E essa blusa é aquela de tricôzinho. É, tá vendo que dá pra usar ela em qualquer ocasião. Montei pra trabalhar ali, montou outro, não foi? Outra proposta. E agora pra sair à noite, então, basiquinha que tem que ter no guarda-roupa. Adorei. Amei. E esse foi o vídeo de looks... Ou eu ia falar looks reais. Looks no provador aqui na Renner. Se você chegou até esse momento do vídeo e quer provar pra mim que você não sai antes dele terminar... Comenta aí, Aline e Gio. Aline e Gio na Renner. Aline e Gio na Renner, que eu vou saber que vocês ficaram até o finalzinho, que vocês amam a gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Até a próxima. Fala tchau! Tchau! Tchau!